dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Fernando Baiaroli, sou professor do cursinho Ângulo, do Colégio Singular São Bernardo. E esse é o nosso primeiro vídeo, primeiro assunto que nós vamos gravar, que nós estamos gravando. E o assunto é febre amarela, um assunto que está na mídia, um assunto que vai cair em vestibular como já caiu anos anteriores. Depois eu passo os dados para vocês da quantidade de questões com febre amarela. E esse ano tem um enfoque muito grande porque realmente nós tivemos um aumento até preocupante da quantidade de casos de febre amarela. A gente vai discutir um pouquinho sobre o ciclo, se é ou não é um ciclo urbano, se é ou não é um ciclo silvestre. Mas lembra que o meu canal, Ciência no Vestibular, com canais, com vídeos de atualidades em ciência para vocês. O primeiro tópico, essa febre amarela, na verdade nós vamos dividir em quatro partes. A primeira parte é, na verdade, uma introdução para quem não tem o conteúdo inicial. Então, por exemplo, não sabe o que é um vírus, não sabe qual que é a diferença de uma endemia, uma epidemia, uma pandemia, não tem noção dos termos, das terminologias, agente patogênico, agente etiológico, agente infeccioso, vetor, o que é uma doença infecciosa. Então, sugiro a você, para começar a assistir esses vídeos de febre amarela, começar por essa parte mais introdutória. É um vídeo curtinho. E aí eu começo a falar da febre amarela, do histórico da doença, dos ciclos, dos sintomas, quando você é picado, o que acontece, por que algumas pessoas são mais suscetíveis e outras não, como é que funciona a vacina, que é a parte final, e o vestibular. Então, se quiser assistir de maneira compartimentalizada, pode. Assiste a parte 1, depois pega a parte 3, quero ver só o sintoma. Meu professor vai cobrar na prova a vacina, veja a parte de vacina e vestibular. Mas é legal se você puder assistir na sequência, porque tem uma ordem linear. Nessa parte 2 do vídeo, a gente vai ver como é que funciona, o que é a febre amarela, como é que funciona o vírus da febre amarela e o histórico da doença. Então, a primeira coisa que você precisa saber, febre amarela é um vírus e existe um agente transmissor, que é o Aedes, aqui no meio urbano, no nosso ciclo urbano. O vírus da febre amarela, ele é um vírus muito interessante, porque ele é muito parecido com outras doenças que tem uma chance muito grande de cair no vestibular, como já caíram em anos anteriores. Ele é muito similar à dengue, o sintoma é parecido, até um certo ponto. Chikungunya, zika. O que essas doenças têm em comum com a febre amarela? Até é um assunto de vestibular. A relação entre elas é que são todas transmitidas pelo Aedes. O Aedes é um vetor que consegue carregar essas doenças. Por que ele consegue carregar esses vírus? Primeira coisa, a gente chama esse vírus de um tipo de arbovírus. O que é um arbovírus? É um vírus carregado, transmitido por artrópodes. Então, um inseto, como um mosquito, é um artrópode. Então, a gente chama de arbovírus. A febre amarela em si, ela faz parte de um gênero de vírus chamado flavivírus, que é no mesmo gênero da dengue, da zika e do chikungunya. Então, essa similaridade entre os vírus é o que permite o Aedes conseguir transmitir todas essas doenças. Então, repara que o Aedes, então, é um cara importante para controle. Vou falar no histórico, Oswaldo Cruz tentou controlar, foi o primeiro a tentar controlar o Aedes. E o vetor principal da febre amarela seria o Aedes. Só que se eu pensar no ciclo silvestre, aquele que não é no meio urbano, eu tenho outros dois insetos que podem cair no vestibular. O primeiro, que está aqui do lado, é o Hemagogus e o Sabetes. Esses dois, eles são insetos mais associados ao meio silvestre, ao meio rural, a gente chama de ciclo silvático. Depois a gente vai ver com ênfase esses ciclos. Tudo bem? Lembrando que o material genético desse vírus é RNA. Se você é meu aluno do cursinho, vai ser meu aluno do cursinho. Aqui nesse momento, na introdução, eu falei em material genético, ou DNA ou RNA. Na verdade, existem basicamente quatro tipos de vírus que o vestibular pode cobrar, de material genético. Eu só vou comentar aqui por cima três. Aí cabe a você, se for meu aluno, ter um pouquinho de paciência que eu vou explicar, ou se você quiser pesquisar, vai atrás. O Google está aí para isso. Então, quais são esses quatro tipos? RNA. Só que RNA se divide em dois. É o RNA positivo e negativo. Mas o que é isso? Dá uma olhadinha lá. Vírus que carrega DNA. E o vírus que carrega, na verdade, que é um tipo especial do HIV, que é o retrovírus. É um RNA, mas que ele tem uma diferenciazinha quanto ao metabolismo, à produção do DNA dele. Tudo bem? Então, para cá, para essa aula, para o vestibular, pensando em questões mais simplificadas. A febre amarela é que tipo de vírus? Ele carrega qual material genético? RNA. Só ver se é positivo ou negativo? RNA. Tudo bem? Histórico um pouquinho da doença, só para você entender como é que ela chegou no Brasil, da onde veio. Então, a febre amarela é uma doença antiga, a primeira febre hemorrágica já descrita. E ela chegou no Brasil por meios de 1685,
com navios negreiros. Então, foi uma doença transmitida, que veio, não é que o mosquito veio pelo navio. Então, ele já trazia, tanto é que a febre amarela, ela é endêmica da África. Então, o mosquito trouxe a doença pelos navios e chegou aqui e encontrou um ambiente favorável à sua multiplicação. A gente tinha um ambiente muito precário em relação ao saneamento básico, muito lixo, a água parada, que você sabe que é o precursor para o Aedes conseguir crescer. Então, o Aedes vem carregando o vírus da febre amarela nos navios negreiros. Chegando aqui, ele encontrou num ambiente muito favorável, em Recife, a primeira descrição da doença é em 1685. Só um importante, só para você ter noção de quanto a febre amarela mata, e a gente não tem levado tanto em consideração isso, em 1850, no Rio de Janeiro, foi um surto muito rápido de febre amarela que levou a óbito por volta de 4 mil pessoas. Tem até uma curiosidade, se você procurar tem um cemitério no Rio, que ele foi criado por volta dessa época justamente para as pessoas que morreram de febre amarela. Então é uma doença, assim, preocupante. Ela é mortal, ela tem uma taxa de mortalidade de 5 a 10%, então não é brincadeira. E algumas pessoas são muito mais suscetíveis ao vírus. Ok? O que você tem que lembrar quando a gente fala de histórico? Pode cair numa questão interdisciplinar com história. Oswaldo Cruz e a famosa revolta da vacina. Então, Oswaldo Cruz foi um sanitarista que foi chamado, convocado para tentar controlar duas doenças que estavam em alta, que era a febre amarela e outra importantíssima, que é o contexto principal da revolta da vacina, que é a varíola, porque existe uma obrigação em relação à vacinação. Isso foi por volta de 1903, e aqui nessas imagens você consegue ver naquela, à sua esquerda, da revista Fiocruz, o panfleto que o Oswaldo Cruz criou em relação a como combater a febre amarela. Então vamos focar primeiro na febre amarela. Ele, com base em alguns cientistas, até um famoso que dá o nome a muitos hospitais, que até você conhece, Emílio Ribas. O Emílio Ribas, para você ter noção de quão cientista ele era, para mostrar para os pesquisadores que era o vetor, que na verdade quem causava a doença, quem transmitia a doença era o vetor, ele se auto-infectou. Então ele deixou o mosquito picar com o vírus para mostrar que realmente era o vetor que transmitia a doença e não era passada de pessoa a pessoa. Então, Oswaldo Cruz se baseou em dois cientistas, o Ribas e o Finlay. E esses dois diziam, contradizendo grande parte do meio científico, que o principal causador em relação a quem era o principal vilão da febre amarela era o Aedes. Então, qual foi o foco do Oswaldo Cruz? Conforme você consegue ver aqui à esquerda, guerra ao mosquito. Então, o principal momento, o principal combate era combater o Aedes. E aqui embaixo, do outro lado, você consegue ver que ele está combatendo tanto o mosquito, quanto os ratos, quanto as pulgas, se você pensar nas pragas, se você pensar em relação à varíola. Aqui, do outro lado, é um sanitarista, uma pessoa trabalhando na área pública, que ela está aplicando veneno para matar larva. Ela está aplicando um larvicida, essa fonte é do Globo. E você consegue ver que esse grande controle da população de Aedes foi o grande foco quando a gente pensa no Oswaldo Cruz. Aqui outra figura, outra imagem, em que mostra o Oswaldo Cruz com uma imagem um pouquinho distorcida, lembrando muito o pernilongo, repara na perna dele, toda rajadinha, e uma charge falando sobre o que o Oswaldo Cruz estava fazendo em relação à doença. Muita gente foi contra o Oswaldo Cruz, até pelo contexto da revolta da vacina, de obrigar as pessoas a tomarem a vacina. Então, ele ganhou a permissão de entrar nas casas, de analisar mais ou menos o que a gente faz hoje, mas hoje você tem que pedir, quem está atendendo na sua casa para ver se tem foco de dengue, pede autorização para entrar, você não é obrigado a deixar. Naquela época, houve uma obrigação. O sanitarista chegou na sua casa, você tinha que deixar, tinha que abrir, e se ele encontrasse foco de Aedes ou uma pessoa com febre amarela, você era isolado, você era retirado da sua casa era isolada e você não voltava mais. Então, foram medidas assim drásticas, ele até foi comparado com o nazismo, no sentido de o quão radical era, mas foi necessário. 1903, febre amarela no Rio. 1904, diminuição, reduziu quase 60% a quantidade de febre amarela. Então, são números assim muito importantes. Qual foi o foco do Oswaldo Cruz? Combate ao Aedes. Teve uma data
1958, com base no, nos trabalhos de Oswaldo Cruz, ele morreu antes disso, 1917, em que o Brasil se tornou livre de Aedes, 1958. Então tem um atestado que o Brasil erradicou a Aedes, mas ele volta logo depois. Se você pensar no assunto revolta da vacina, aí o foco não é febre amarela. A revolta da vacina foi obrigação em tomar a vacina da varíola, que era uma vacina importante, uma vacina que até a história dela é muito interessante, porque ela foi criada com base em varíola de vaca, que não causava doença no ser humano, então ela foi aplicada em seres humanos e isso causou uma imunidade. É a vacina, a famosa vacina, a ação de uma vacina normal. E Oswaldo Cruz ele obrigou as pessoas a tomarem a vacina. Então você tem ele entrando nas casas, obrigando as pessoas a tomarem a vacina. Então, para a varíola, que foi erradicada no Brasil, essa ação, embora drástica, embora radical, ela foi fundamental para o controle de uma outra doença mortal, que era a varíola. Aqui, essas imagens, você consegue ver já, um pouco mais avançado, Oswaldo Cruz morreu em 1917, e a vacina para a febre amarela foi criada em 1937. Existe uma fundação, até bem famosa, a Fundação Rockefeller, que ela coloca o dinheiro, uma fundação americana, em que toda a parte de subsídio financeiro, ela que dá para o Instituto Fiocruz, para o Instituto Oswaldo Cruz, montar a vacina. Então, em 1937, a gente tem as vacinas sendo produzidas aqui no Brasil. Importante, a vacina da febre amarela, ela é um pouquinho diferente, por exemplo, da vacina da gripe. Por quê? Porque a vacina da febre amarela, ela tem o vírus dentro. Ah, mas eu não vou tomar então porque eu vou ficar doente. Não, ela tem um vírus enfraquecido, atenuado. É um vírus que não causa virulência. Ela não transmite a doença em si. Ela não tem a capacidade de... Para alguns indivíduos, sim. Mas para a grande maioria, ela não tem como desenvolver a doença. O seu sistema imunológico responde antes. E se você notar aqui embaixo, na esquerda, repara que tem dois sanitaristas, duas pessoas, aplicando algo dentro de um ovo. O que seria esse ovo? É o local de crescimento do vírus da febre amarela. Então, o que os cientistas perceberam é que o vírus, ele conseguia se multiplicar no líquido amniótico do ovo de galinha. E aí, colocando este vírus ali dentro, existia uma multiplicação. Esse vírus, ele não é tão infeccioso quanto o vírus humano, então ele é um vírus modificado, e é a partir desse vírus que se faz a vacina. Então, você aplica esse vírus na vacina e dá nas pessoas. Esse é o problema quando a gente fala em vacina da febre amarela. Vou comentar isso depois. Mas lembra que algumas pessoas que são intolerantes, que são alérgicas ao ovo, clara, não podem ser vacinadas. Então você consegue ver aqui em cima, ali já uma população sendo vacinada. Na Fiocruz, na agência Fiocruz, você tem as fotos dos laboratórios no Instituto Oswaldo Cruz. Então aqui é interessante, uma fila de pessoas esperando para ser vacinada em 1938. É isso. Terminamos a parte 1, todo histórico da vacina, da febre amarela. Se você tiver qualquer dúvida, entre em contato, Facebook, meu e-mail pessoal e o grupo do Face. Até mais.